esse texto poderoso juntos com muito carinho. E de joelhos comigo. A cruz sagrada seja a minha luz. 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 Segundo mistério. Não seja o dragão o meu guia. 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 Terceiro mistério. Retira-te, Satanás. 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 Quarto mistério. Nunca me aconselhes coisas vãs. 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 E o quinto e último mistério. É mal que tu me ofereces, bebe tu mesmo o teu veneno. É mal que tu me ofereces, bebe tu mesmo o teu veneno. É mal que tu me ofereces, bebe tu mesmo o teu veneno. É mal que tu me ofereces, bebe tu mesmo o teu veneno. É mal que tu me ofereces, bebe tu mesmo o teu veneno. É mal que tu me ofereces, bebe tu mesmo o teu veneno. É mal que tu me ofereces, bebe tu mesmo o teu veneno. É mal que tu me ofereces, bebe tu mesmo o teu veneno. É mal que tu me ofereces, bebe tu mesmo o teu veneno. É mal que tu me ofereces, bebe tu mesmo o teu veneno. E abençoe-vos o Deus Todo-Poderoso, o Pai, o Filho e o Espírito Santo. Amém.